Olá, gente, tudo bem com vocês? Com a gente tá tudo bem? Tô eu aqui com meu bebezinho, com meu companheiro de todas as horas, né? Não fica sem a mamãe. Eu sou a Luciana, para quem não me conhece, sejam todos muito bem-vindos. E hoje eu vou mostrar a minha casa para vocês. Vou fazer um tour aqui na minha casa para vocês, para quem já tá pedindo, para conhecer uma casa na aldeia, né? No interior. Não reparem, vou mostrar ela do jeito que ela tá mesmo. Se for para me esperar ela ficar 100% organizada para me mostrar para vocês, eu nunca vou mostrar, não vou conseguir, porque tenho, né, três crianças para estar cuidando e esse bebezinho aqui quer muita atenção, então nem sempre eu consigo fazer tudo o que eu preciso fazer. Mas enfim, espero que vocês gostem do vídeo. Já se inscreva no canal, ativem o sininho de notificação para vocês não estarem perdendo nem o vídeo e deixem o like, tá? Isso ajuda muito nos resultados do pro YouTube, tá bom? Muito obrigada, que Deus abençoe a todos. Então, gente, lembrando que não era para mim estar morando numa aldeia. Eu vim para Mangualde com um apartamento certo, um T2 no centro de Mangualde. Mas a pessoa que estava morando lá não tirava os móveis, ficava se enrolando para tirar os móveis, foi se enrolando, até que a gente resolveu procurar uma outra casa. E realmente tá muito, muito, muito difícil. Oi, meu amor, não quero aparecer agora, mamãe, não quero. Tá muito difícil conseguir um apartamento, uma casa para arrendar, né? Daí a gente, de tanto a gente insistir, a gente conseguiu essa na aldeia. É o que apareceu pra gente e eu tô gostando de morar aqui. É bem gostoso, é bem calmo, né? Como sempre. Agora eu vou atender ele um pouquinho e vou mostrar pra vocês então o apartamento. Então, gente, qual foi as condições que a gente teve que dar de caução, de arrendamento para poder vir morar aqui? A gente deu uma caução, né, para que ele já deixou dito, né, que é para a gente usar no último mês que a gente sair daqui, a gente usa esse valor da caução. E o arrendamento, que é o primeiro mês, né, que é o normal a gente pagar para poder estar entrando. Então foi isso, foi uma caução e uma renda. Valor do arrendamento, 290 euros. Então a gente paga 290 euros aqui. É um T2, né? São dois quartos, sala, cozinha, o banheiro. E tem o hall de entrada, que é a área, né? Que eu já vou mostrar para vocês. Tô aproveitando aqui que eu tô dando uma mamazinha para ele. E o que mais que eu queria dizer? Ah, então, dá uns 5 quilômetros do centro de Mangualde, aqui, né? Passa o autocarro só de manhã, no meio do dia e à noite, né? À tarde, não é à noite, à tardinha, né? Espera aí só um pouquinho. Então, assim, como eu tava falando, né? Dá uns 5 quilômetros daqui até o centro de Mangualde. Precisa ter carro? Eu diria que sim, precisa ter carro. Não tem como morar assim. Bom, ainda mais a minha experiência tendo um bebê, né? A gente precisa estar levando no médico sempre, tá passando por consultas, então é bom ter, né, um carro para poder se desenrascar. Outra coisa, eu gosto, particularmente eu, como eu gosto de mostrar a minha experiência, eu gosto de morar assim, né, mais pro interior. Aqui, por exemplo, eu não compro verdura, legumes, frutas, né? Eu não compro laranja, eu não compro, eu ganho tudo. Tudo que vocês imaginarem, assim, tipo repolho, alface, couve, brócolis, cenoura, todas essas coisinhas assim, batata, cheiro verde, tudo eu ganho aqui bastante. Então, né, isso já é uma economia. E vou começar mostrando aqui fora pra vocês. Ali embaixo, que é a principal, que corta. Aí tem esse, as casinhas, aí sobe pra lá, ali tem duas ruas que atravessa, que dá pra ir pra outras ruas. Aqui é a porta, ali é meu apartamento lá em cima, e aqui é a porta da garagem.
Portão eletrônico. Portão eletrônico, a gente tem o cadeado, tudo. E aqui é a porta principal. Eu vou apertar aqui. Tem até interfone na minha casa. Primeira vez eu morar numa casa com interfone. Olá. Olá, mãe. Oi, tudo bem? Problema a porta. Tá. Então a gente entra aqui. Então aqui eu subo para ir para minha, pro meu apartamento. Eu vou mostrar aqui primeiro para vocês o que foi, meu amor. A gente tem essa porta aqui, que é aqui que dá na garagem. Aqui é a garagem, portão eletrônico, tudo certinho. Mas eu não coloco o carro aqui, porque tem o vizinho ali de cima ali que coloca o carro. Então não dá pra mim estar deixando o carro aqui na frente, né? Aí a gente tem... Deixa eu só abrir aqui, porque eu tô com uma mão só. Que é o quartinho da bagunça. Tem, tá cheio de coisa aradinha, nossa. Fazer um quartinho, tem luz, tem tudo certinho. E aqui é o quintal, né? No caso, onde dá pras crianças brincar, jogar bola. Ali tem uma torneira. É bem grandinho, dá pra eles brincarem aqui. Se divertir nesse canto, ó. E aqui é a janela do quarto das crianças, ali é a janela da cozinha. Agora eu vou subir lá em casa. Tudo em pedra. Olha a grossura da parede. Grossura da pedra. Deixa eu ver se dá. Ó. Essa é a grossura da parede principal. Ali tem uma janela para clarear. São dois apartamentos. E aqui é o apartamento, a porta da minha casa. Entrando aqui, já tem um aquecedor, tem um interfone. Deixa eu só fechar aqui. Voltando aqui, gente. Fechei a porta é bem larguna. Aí tem esses aquecimento central, que é muito bom, né? Porque aqui faz bastante frio. Estamos bem perto da Serra da Estrela. Aqui é o interfone. E aqui é o quadro de energia. Muito bom. Tudo certinho, tudo marcadinho. Aqui já tem tudo marcadinho. Se quiser desligar um só, né? Fica bem, bem organizadinho. Então, aqui, virando aqui. Aqui, nessa primeira porta, é a cozinha. Ali, essa porta de frente é o banheiro. Aquela outra porta da direita é meu quarto. Aqui é a porta da sala. E aqui é o outro quarto. Quarto dos meninos. Eu vou começar pela cozinha. A cozinha vai estar um pouquinho mais escura porque eu tô sem lâmpada na cozinha. Começando aqui, tem a geladeira que nós compramos para trazer aqui e o micro-ondas. Ali tá um álcool em gel. Então, da casa tem esse armário e esse outro armário. Tem esse fogão e o forno também é da casa. E ali é o lugar de pôr a máquina de lavar louça. Mas como eu não tenho, então eu coloquei os produtos de limpeza por enquanto, né? Enquanto o bebê ainda não tá no chão, depois eu tenho que achar um outro canto para essas coisas. E aí ali fica minhas coisinhas. Olha quanta alface eu ganhei da vizinha. Olha que coisa mais linda. Que maravilha. Pena que é só eu para comer. Os meninos almoçam na escola e quase não comem em casa no parque. Aqui tem uma janela, é bem espaçosa, dá para entrar bastante ar. Tem outro aquecimento aqui. Ali eu deixo já certinho ali uma extensão para mim poder estar ligando as minhas coisas. Aqui tem a minha plantinha, linda, maravilhosa, cheia de brotinho.
Esse daqui, gente, é orégano seco, que eu preciso tirar dali para poder tá colocando em um potinho. Ali é a fruteira. Essa mesa eu ganhei aqui também, de uma vizinha, uma portuguesa muito querida. Ela me deu a mesa e as cadeiras. Tá ali, até esse pote é dela, que eu preciso devolver. Em cima da mesa está meu cartão, que é a minha carta de condução, que chegou hoje, com a graça de Deus. Vou ficar tranquila, ó, a cozinha. E sim, gente, eles seguiram os padrões como que se diz? Dos pilares que eles tinham. Então a casa é toda assim, tipo, não tem um formato padrão. Ela é toda saindo da cozinha. Só vou parar aqui um pouquinho para eu poder estar abrindo aqui, só um pouquinho. Abrindo aqui a porta do quarto dos meninos, que tem a cama deles. É um quarto bem espaçoso, né, para os dois, no caso. Aí tem um colchão embaixo dessa cama, que é onde o Dixon dorme. Aquele canto ali é o canto da baguncinha deles, é onde eles brincam, onde eles ficam brincando, que até aqui tá os brinquedos dele, que eu ainda não tenho onde guardar, então tá tudo aqui numa caixa. Ali tem o aquecimento, a janela. Naquela sacola tem uns brinquedos de menina que eles ganharam e nós separamos. Ali eu deixo a roupa deles, porque outra coisa também que eu não consegui aqui. Não consegui é ter guarda-roupa nas casas. Todas as casas que eu vou não tem guarda-roupa. Mas enfim, né? A gente se vira como pode. Graças a Deus que a gente conseguiu essa casa aqui. Então, assim, tá ali as roupinhas deles. Consegui deixar tudo mais ou menos organizado. Ah, esse livro aqui é que o Pedro comprou hoje lá na escola. Então, ele fica todo orgulhoso de comprar. Ele não gosta de estudar, ele não gosta de português, mas ele ama ler livro. Não sei por quê. Aqui eu coloquei as roupinhas deles para colocar. Ali tá o sapato dele, mais ou menos organizado. E aqui uma mesinha com as coisinhas deles. Então, esse aqui é o quarto deles, ó. Entrando aqui, fica o quartinho deles. Saindo aqui já é o banheiro. Primeira coisa do banheiro, né? Acendedor fora do banheiro, pro lado de fora. Então, aqui é o banheiro, né? Dá de frente com a porta de entrada. Entrando aqui já fica a minha máquina de lavar roupa. Inclusive, tem uma roupa lá que eu tenho que pôr no varal. Ali fica as coisinhas que é para mim pôr as roupas. Aqui já ficou o duche, né? Que é o chuveiro. Já tem, ó. É bem pequenininho, mas cabe uma pessoa tranquilo para tomar um banho. Ali tá a banheira do nenê. Tem esse box tudo certinho. Tem o box. Ali tem uma janela que clareia e entra ar, né? O vaso sanitário, o bidê, que eu uso para deixar minhas maquiagens. Gente, o nenê tomou banho nessa banheira quando eu cheguei aqui. Aí uma amiga minha deu a banheirinha para ele e ele tomou banho aí e gostava. Agora não cabe ele mais dentro da banheirinha. Aqui também tem um aquecimento. Ali eu deixo minhas coisinhas. Aqui tem uma pia. E aqui tem um espelho. Oi. E é isso. Aqui é o meu quarto. Voltando aqui, gente, aqui tem o meu quarto. É grandinho também, o suficiente que cabe tudo. Aqui fica a minha cama, aqui tá umas coisinhas do neném. Ali fica o berço dele. Aqui fica a minha roupa e a roupinha dele. Como o Wilson não tá aqui, então a princípio eu deixo tudo guardadinho as coisas dele, dentro da caixa. Ali tem uma caixinha de bagunça, a bolsa dele, do neném. Aí aqui eu guardo as minhas coisas, o meu sapato, os que eu uso mais, né? Porque aí eu deixo dentro de uma caixa, debaixo da cama, o resto. Ali tem o armarinho que a gente fez pro bebê. Lá na outra casa a gente trouxe esse armarinho e colocou aqui. Então ali tem as coisinhas dele que ele ganhou, um monte de coisinhas. Ali tem as minhas coisinhas.
Aqui tem o armarinho com a impressora que eu guardei ali. Aqui tem o espelho, eu com o bebê. Ela, oi, bebê. Eu tô gravando com a minha mamãe. Aqui atrás tem, eu deixei uma caixa, mas também tem uma o um aquecimento. Por enquanto, como a gente não usa, ainda tô deixando a caixa aqui. Essa caixa tem roupa do bebê. E aqui tem mais umas coisinhas. Ali tem a janela. E aqui fica o bercinho dele. Gente, tudo que tá aqui no berço foi ganhado. Tudo. Esse berço, colchão, os protetor, tudo que tá aqui é ganhado. Então ali tem uns edredom, tá tudo aqui porque não tem onde colocar, né? Mas enfim. Ali em cima também tá umas almofadinhas que é de um protetor que eu tirei para lavar. E aí assim, ó, olhando daqui, é bem grandinho, ó. Aí tem ali o lustre. É bem aconchegante. Dá tranquilo pra gente viver bem tranquilo. E aqui, saindo do meu quarto, tem a porta da sala. Abra aqui pra mãe, por favor. Você sabe onde tá? Você sabe onde tá a Nutella? Tá ali na porta, na primeira porta em cima da geladeira. Aqui então é a sala, bem grandinha também, bem espaçosa, tranquila. Aqui eu já fiz o cantinho do bebê, eu sempre coloco ele ali um pouquinho, fico aqui com ele adora ficar ali, porque tem bastante cores e ele já tá conseguindo mexer com a mãozinha já, para brincar. Então aqui eu fiz o cantinho dele, logo na porta. Ali nós colocamos o quadro que o Vils fez. Ali tem uma lareira. Já explico a lareira. Ali tem a TV, o armário com o senhor de Pedro, né? Tá assistindo. Aqui tem o nosso sofá-cama. Como só tem dois quartos, então a minha máquina tá aqui a princípio. Minha máquina tá aqui atrás do sofá. Deixa eu vir por aqui, que eu acho que vai ser mais fácil. E ali tem um aquecimento também, uma janela. Ali tem umas coisas que é da minha costura. E aqui tá o ovo dele, que eu deixei ali, porque amanhã cedo a gente já vai sair e vou usar. O quê? Tá aqui, ó. Tem o senhor Pedro. Ah, essa caixinha aqui é uns produtos também que eu ganhei na farmácia pro bebê. Que eu tenho que guardar. Aqui é a porta. Abre aqui a porta pra mãe, Pedro, fazendo um favor. Aqui é a varanda da minha casa. Olha que sol gostoso. Tá bem quente aqui hoje. Voltando aqui, essa lareira, ela é para aquecimento da casa também, a lenha. Então a gente pode pôr a lenha ali e ela passa para os aquecedores, né? Ela tem aqui a temperatura. Ou então, se eu não quiser usar a lenha, eu ligo na energia. Então, daí o aquecedor, ele funciona tanto na lenha como na energia. Isso é muito bom. Então, gente, sentamos aqui agora um pouquinho para conversar com vocês. Lembrando que a gente paga 290 euros de arrendamento, né? Sendo que pagamos uma renda em uma caução para entrar. Foi um contrato assim muito simples, de uma página só, uma página de frente assim só especificando o nome do senhorio, né, os dados pessoais dele, os nossos dados pessoais, meu e do Wilson, e o valor que a gente deu, né, tanto de renda como de entrada, o valor que a gente vai pagar, e só isso. E o endereço daqui, né, do apartamento. Então foi um contratinho bem tranquilo. Ele mesmo falou que não tem tempo, que a hora que a gente quiser sair, a gente pode sair. É só a gente usar a caução, né, do último mês e ficaria tranquilo. É um senhor muito gente boa, muito tranquilo. E como eu falei, fica 5 km de Mangualde. Saúde. O Dixon. Fica 5 km de Mangualde, então fica, não, eu não acho longe, né, de carro, lógico. É uma zona bem tranquila.
uma zona bem gostosa de se viver. Eu gosto de viver assim na aldeia, né? A princípio, eu tô gostando. Então, espero que vocês gostem do vídeo. Se inscreva no canal, ativem o sininho de notificação para vocês não estarem perdendo os vídeos. E se inscreva aí no canal para estar aumentando mais ainda a nossa família, cada vez vai aumentando mais. Eu quero agradecer a cada um de vocês, muito obrigado, que Deus abençoe cada um de vocês, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Esse bebê tá morrendo de sono, vou dar um banho nesse bebê agora, pra ele dormir, né? Vamos tomar um banho? Tá? Tchau, tchau.